Se inscreva no canal, me arruma uma vaga lá no CNN. Não, esse aqui é um gênio. Atenção, freguesa, atenção, freguês. Vem pra cá, porque aqui tem reflexão fresquinha sobre consumo. É aqui, aqui que nós vamos encontrar tudo o que precisamos. Pegue aqui essa decoração de Natal e venda para mim. Como será o Natal na sua casa? Será um Natal triste? Será um Natal alegre? A experiência de contato sagrado, a experiência do divino, ela existe fora desse ambiente também? A religião brasileira é uma religião inclusiva. E a cultura negra é uma cultura essencialmente religiosa. E a cultura brasileira é essencialmente negra. O primeiro caminhão que eu peguei nunca tinha dirigido em estrada, eu pegava ali na garagem. Pô, mas aí não dá. Para você, a liberdade de se vestir como você quer, como você se identifica, a liberdade de ser, é que é o antídoto seu contra a tristeza e a depressão. É. Dançar, mas não é só dançar para um público, não é dançar em um palco, é dançar para uma câmera, é dançar para um vídeo. Isto é técnica ou é muito intuitivo? Eu não tenho fobia de altura, nunca tive acrofobia. Mas as fobias são dinâmicas, né? Elas podem surgir, então nós teremos um teste. Cheguei ao ponto para experimentar a liberdade. O covarde não é quem não sente medo, mas covarde é quem deixa que o medo paralise. Estou tranquilo. Mas, se for necessário, eu demonstro nervosismo. Ah, não. 5, 4, 3, 2. A semelhança é evidente? É evidente, desculpa. Evidente. Eu vou pedir um teste de DNA. Passei a acreditar, é isso que eu falo, nas prisões que nós nos colocamos, que vem de fora pra dentro e não de dentro pra fora. Fafá, uma pergunta muito simples. Você já foi criticada por consumir? Me parece que é meio que um círculo vicioso. Olha quantos empregos que eu tô gerando na minha festa. Deus me livre de uma paixão. Pô, ninguém bateu palma aí, vou no final? Que é isso? O amor nos transforma por completo. O amor nos muda inteiramente. Agostinho nos diz que a medida do amor é amar sem medida. Quase 1000 anos e pouco depois, Pascal nos diz que o amor tem razões que a própria razão desconhece. Oficialmente estão casados, podem se beijar agora como marido e mulher.